Classe Móveis e Decoração. Essa loja aqui, eles trabalham com móveis de categoria e não cobram mais caro por isso. Eles facilitam o pagamento em 4 vezes, em 3 vezes, 3 vezes a entrada. Enfim, há várias formas de pagamento. A loja tem bastante variedade. Eles estão passando por uma reforma. Olha, vou mostrar uma coisa pra vocês. Deixa eu... Aqui atrás dessa parede é a reforma. Então eles vão derrubar a parede e tal. E com isso eles vão vender tudo que tem aqui com um baita preço. E não é só o que tem aqui, não. Eles têm também... Eu não vou te mostrar peça única. Tudo isso que a gente está te mostrando, tem outras peças também. Tem várias peças para você comprar. Então você encontra, olha, um sofá como esse. Coisa de nível. Essa sala aqui que o Luiz já estava mostrando, olha. Você quer ver o que mais? Olha aqui, ó. Às vezes, né? Mesinha ninho, conjunto mesinha ninho em rádio. Olha aqui, cadeira. Olha essa sala aqui, jantar. Enfim. Opção é o que não falta. Eu vou dar uma ideia de preço pra você. Uma sala de jantar como essa, mesa, mais 8 cadeiras, mais o buffet. Agora o detalhe, tá? Eu vou te mostrar o preço, você vai falar, puxa, mas ó, Rádica, tá? Então, quer dizer, é uma sala de jantar de categoria. Eles parcelam em 4 vezes de R$680. 4 de R$680. O buffet tá incluído também, tá? A mesa, as cadeiras, mais o buffet. Então, um móvel dessa qualidade por esse preço vai ser difícil de você encontrar. Vamos mandar mais um pouquinho aqui, eu quero te mostrar um outro exemplo. Olha, isso aqui tá fazendo o maior sucesso aqui na loja. Conjunto 3 e 2 lugares. Chesterfield, captonei até embaixo ali, ó. Tecido, gorgurão. De molas, quer dizer, um negócio muito bem feito. 4 parcelas de R$348. 4 de R$348. Se você quiser, ah, tô sem dinheiro pra entrada, faz em 3 vezes sem entrada. Se você, essa é a opção de tecido? É. Daquele ali? Olha só o que tem de opção. Bacana, né, do conjunto estofado, tá? Anota o endereço aí, eles te atendem de segunda a sábado. Classe Móveis e Decorações, Avenida Paes de Barros, 1113, na Mooca. O telefone é o 291-7401.